Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Não julgueis e não sereis julgados, pois vós sereis julgados com o mesmo julgamento com que julgardes, e sereis medidos com a mesma medida com que medirdes. Significado para vivermos o Evangelho. Jesus chama atenção para a falta de testemunho do estilo de vida dos fariseus e ensina procurando aperfeiçoar o modo de pensar dos discípulos, posicionando-se contra o julgamento e a arrogância. Entre os discípulos crescia um modo de agir preocupante. Alguns eram severos ao criticar as falhas do outro, sem ter disposição em olhar para si mesmo e corrigir as próprias falhas. Eram rápidos para notar o cisco no olho do irmão, mas incapazes de enxergar a trave em seu próprio olho. Faltava muitas vezes coerência. Jesus ensina a viver o amor e a coerência. Assim é possível praticar a correção fraterna, fundamentada na caridade e na humildade, sem jamais julgar o interior do outro, pois somente Deus conhece o coração. Modificar profundamente o modo de olhar para nós e para o outro é a conversão diária que Jesus nos ensina. Olhar com sinceridade para nós mesmos, perceber as nossas falhas e as rupturas que causamos e reconhecê-las com humildade é parte do caminho cristão que devemos percorrer. Hoje celebramos a memória de São Luís Gonzaga, padroeiro da juventude e protetor dos estudantes. Muito jovem, ele amadureceu a conversão para o mundo de Deus. Ele encontrou em Cristo um grande tesouro. Mas não só isso. A vida em Deus era uma esperança, uma promessa na qual confiar. O Papa Pio XI lembra desta eminente figura e convida a que os jovens, seguindo o exemplo de Gonzaga, imprimam bem esta verdade nos seus corações, que a vida humana não deve ser tão pequena como para fazer que tudo fique limitado à busca e o desfrute de bens mortais.